Es gibt mir sich One Fit Club кстати. Das ist gut. Ja, da kommst du ein bisschen drüber dann. Aber der ist noch weg von Ofen, wenn wir haben, oder? Ich glaube. Represent 4000 Antwerpen. Sint-Andries Martins hier in
tem que acabar de estar. Tem que morrer pra manjar. Eu vou te tentar, vou governar pra não deixar. Calma, eu mato, tá muito blubado. Eu tô aqui que me enche, tá me brindando pra flipar. Será que sou usado? O mal desse que você vê que não ia. Agora então pra mulher, mas a pé treina, tem que se escolher. Com a roupa da noiva, eu vou falar, eu quero. Com a mão que me erra, vocês já estão em casa, hoje eu tava de escolher, mas tem que ter nada mais nada. Vai pro meu jogo, por mim que você é bota. Eu falo que está aqui da meta, sua logo. Mata de estudo, ela está cá pra todo placa. X-Flaque, casca, vai nela, trick saca. Desvana a espinha, trouxe mão, cê não tá vira. Que preta do estado, só que ligou a pedida. Thank you.